Muito boa noite, bem-vindos ao especial de Rally de Balanço da edição de 2010 do Rally Vinho Madeira. Imagens impressionantes. E ao fim de 4 presenças no Rally Vinho Madeira, Freddy Lois, ou Freddy Lois, se preferir, venceu a prova madeirense pela primeira vez. O piloto belga estava radiante com a vitória e que diz que fez uma prova perfeita. Yeah, it was fantastic. The car was working all the way through, fantastic, and also we have been driving well, not making any mistake. And after the first stage, when I did the best time, I knew that I could win this rally. Was it easier than you expected? Easier. Yesterday we have been driving very quick because the second turn through with Luca, Chris, and Jan, who was pushing, it was going very quick. But I knew I was driving safe. And the moment when Luke out of the rough, from that moment on, I start to control a little bit. It was the first time for us in Madeira, and I think you need to have a huge experience with this rally to be the first over here, because you can see it with Freddy, he did a really great job, but I think he used his experience from the past, and he won. What do you think about the rally? Difficult? Yeah, it's very difficult. Okay, the organization was perfect. Only one thing with the people, because the people in some places today were standing really dangerous. So for the future, I would just only like to improve this, and the rest was perfect. It was good. Very nice stretches, but at the same time, very difficult and not easy first time over here. But nice one. I like it. I like it. Yeah, I have to be happy. If I'm realistic, I couldn't achieve Boschfeld that much faster all the time, so third one... It's good. Estamos muito satisfeitos, gostávamos de ter tentado o pódio, ainda tentámos, mas percebemos que era muito difícil, o ritmo do Aninan e do Skoda eram muito fortes, e nós tentássemos andar mais, poderíamos estragar tudo, já estávamos a andar muitas vezes próximo do limite, optámos por... a uma determinada altura controlar mais o andamento no fundo da nossa guerra, pensar no campeonato e a partir de uma determinada altura determinarmos um objetivo de chegar ao final do dia de hoje com o máximo número de pontos, uma vez que para o campeonato regional hoje era um outro dia, conseguimos vencer nos dois dias e isso para nós também foi muito bom e saímos daqui na frente do campeonato. Nosso principal objetivo era somar o maior número de pontos, ou vencermos, para que o campeonato se tornasse mais fácil para nós. Não aconteceu. O que falhou? Puxando a lagoa. Tanto ontem como hoje, foi um pouco madrasto para nós. Na primeira passagem do chão da lagoa, no espetáculo, fiz mal lá na zona do espetáculo, tive que fazer marcha atrás e perdi já imenso tempo. E na segunda passagem, cortei demasiado no portão e o carro foi projetado para fora de estrada e perdemos imenso tempo. Depois daquela saída também, é normal que a equipa também fique, nomeadamente eu, fique um pouco desmotivado e nós vamos com a mesma luta, com a mesma garra. Aqui íamos, entretanto, temos sempre à espera e ainda hoje temos que lutar pela sexta posição, porque novamente no chão da lagoa tivemos problemas com pressão de óleo, um tubo que se rebentou do motor e o motor esvaziou-se todo, ficou quase sem óleo e por sorte conseguimos chegar ao fim. As peripécias das equipas no Rally Vinho Madeira. O parque de assistências do Rally Vinho Madeira deve ficar no aterro da Avenida do Mar. A informação foi avançada pelo Presidente do Governo. Alberto Jardim confirmou esta possibilidade ontem à noite no jantar de entrega de prémios do Rally. O Governo antecipa a solução e devolve carros de rally ao centro da cidade. João Jardim admite que o aterro da Avenida do Mar pode servir de parque de assistências. O público ganha com a proximidade das máquinas, os mecânicos e os pilotos. Jardim volta a pôr a mão para resolver o problema. Eu ando a dar mãozinhas não sei há quantos anos, que até já tenho as mãos dormentes. Vamos lá ver a solução que vamos encontrar. Para o aterro, poderá possibilitar. Mas também penso que poderá estudar-se melhor a utilização da Avenida do Mar, também poderá servir para isso. Há várias alternativas. Agora, embora um rally desta responsabilidade comece a organizar-se já segunda-feira, não é esperar depois e haver atrasos de barcos e não haver barcos. Isto começa já a se organizar segunda-feira.
Os responsáveis do IRC também já tinham feito reparos pela localização de difícil acesso aos adeptos e aficionados do rally. Recorde-se que em tempos o parque chegou a ser no Cais Norte, onde estavam os contentores. Primeiro classificado absoluto, primeiro classificado do IRC, primeiro classificado do Prémio BPI, primeiro classificado da classe 4, primeiro classificado do Grupo Produção, Freddy Loix, Frederic Miklot, em segunda Fábia, Estos Bid. A noite foi de consagração para num rally e a cadração da nota máxima. Eu gosto pouco de pontuar, mas posso lhe dizer que entre os poucos que poderiam estar no 20, o Rally da Minha Madeira é um deles. É mais qualidade, aliás, será certamente até entre os do nível que ele está, seja no europeu de rally, seja no IRC, dificilmente algum chega lá aos calcanhares deste. O Vinho Madeira acaba em clima de festa, de olhos postos no céu, à espera da edição de 2011. O diretor de prova contactou a RTP no sentido de fazer passar uma mensagem de agradecimento a todos os membros da organização, em especial a controladores e comissários de estrada, que tiveram um comportamento de verdadeiros profissionais e os observadores da FIA ficaram impressionados. Vamos aos comentários de Marco Cabral e Humberto Freitas. Boa noite a ambos. Pedia-vos rapidamente sinal mais e menos desta prova. Dois sinais mais. Cinco madeirenses nos 10 primeiros lugares. Quer dizer bem da qualidade do nosso parque automóvel e da qualidade do nosso campeonato. Sinal mais para a aposta que foi feita na zona espetáculo da Chopana também. Penso que foi uma aposta ganha pela concentração, pelo espetáculo que proporcionou. Sinal menos para o momento que marca o rally. E o momento que marca o rally é claramente a saída de estrada do Bruno Magalhães. Roberto, para mim, começando com sinal menos, foi o número de acidentes e de incidentes e de desistências que o rally teve. Também o problema antes do rally, que foi o problema dos transportes que pode afetar a organização da nossa prova e a continuidade da nossa prova no IRC. O sinal mais, eu curiosamente também tinha posto aqui a prestação dos madeirenses neste rally, a sua colocação na geral, e naturalmente não vou alterar, vai ficar esse como o sinal mais. Muito bem, sem demoras, vamos às imagens com os comentários do Humberto Freitas e do Marco Cabral. Começamos pelo vencedor Freddy Loix. Ou Freddy Loix, se preferir. Bom, Freddy Loix foi, sem dúvida, o piloto do rally. Após a desistência do Bruno Magalhães, que não conseguiu completar nenhuma classificativa em condições normais, sem contar naturalmente com a Avenida do Mar. Dizia eu que Freddy Loix conseguiu vencer 17 classificativas das 21 que compunham este Rally Vinho Madeira. Era também dos três Skodas presentes aquele que estava mais à vontade no Rally Vinho Madeira, porque esta já era a sua quarta participação. Desta forma, o seu conhecimento era muito superior ao dos outros dois colegas, nomeadamente o Johan Inan e o Jan Kopecky. O Freddy Loix já tinha demonstrado em Ypres a forma como estava rápido com este carro. E viatura também que com esta evolução de hoje mostrou ainda mais eficaz e não deu qualquer hipótese aos seus adversários. Embora Luca Rossetti tivesse tentado, poderia até chegar se não tivesse também desistido. Chris Meek foi um dos inconformados, mas também nunca se chegou lá perto. Agora fica sempre a dúvida que com o Bruno Magalhães presente, se Freddy Loix teria este brilhantismo desta vitória. É verdade que contra todas as previsões, nenhum de nós, à partida para este rally, colocava Freddy Loix como um dos favoritos a poder vencer este rally Vinho Madeira, mas logo em campo de golfe, a segunda classificativa do rally, ele acabou por dar um sinal de que estava para discutir a vitória. Rossetti depois encontrou o ritmo mais forte nas classificativas seguintes, que foi precisamente as passagens por terreiros. Ainda se pensou de que pudesse haver, e de facto houve, alguma competitividade entre o italiano e o belga, até na rodagem a norte. A primeira rodagem a norte não foi muito boa para o ponto, para o grande ponto, porque foi precisamente ele não encontrou o melhor setup para o carro. Mas depois, nas segundas passagens, Rossetti estava a aproximar-se de Loix, quando bateu violentamente na classificativa de Cidade de Santana. Só aqui um pormenor, Marco.
sexta a fundo. Até cortar. Estar completamente no corte, se julgo saber que parece-me que era a classificativa de São da Lagoa. Sim, a parte final, depois da classificativa de São da Lagoa, com aquelas retas enormes. Mas dizia, Freddy Lux, depois já chegou ao final do primeiro dia com uma vantagem de 21.1. Era difícil para a restante concorrência poder, de alguma forma, recuperar para o piloto belga. Aliás, ele, na segunda etapa do rally, aproveitou para distanciar um pouco mais, chegando ao final já com uma vantagem superior a 30 segundos, 37.8, em relação ao piloto que vem na imagem, precisamente o Jan Kopecky. Kopecky, pela primeira vez que esteve na Madeira, teve, na minha opinião, uma boa prestação. Ele sentiu dificuldades e acusou a falta de conhecimento das nossas classificativas num campo de golfe e terreiros, mas depois na viragem norte, nas classificativas mais técnicas, a Serra d'Água, Boa Ventura, Cidade de Santana e Refeta, eu pensei que ele ia acusar ainda mais a falta de conhecimento das nossas classificativas, e não foi. Foi precisamente nas classificativas a norte que Kopecky imprimiu um andamento muito forte, muito diferenciado em relação ao seu companheiro de equipa, e assim com grandes dificuldades à Nina pela primeira vez na Madeira. E Kopecky aqui consegue importantes 8 pontos para a sua caminhada em termos de Intercontinental Rally Challenge, se bem que o Anina saia daqui ainda com a liderança, mas uma liderança mais curta, uma liderança agora de 17 pontos. O Anina sai com 54, o Kopecky com 47, mas o Kopecky faz aqui também importantes pontos para o campeonato europeu. Ele totaliza aqui 39, 25 no final do rally, mais 7 bonificação por cada etapa. 39 pontos, portanto, fica agora a 67 Rossetti, que não marca pontos da Madeira. E, portanto, o Kopecky, que está aqui em três frentes, campeonato de IRC, campeonato da Europa e também o campeonato italiano, é fazer aqui um bom score, quer para o europeu, quer também para o Intercontinental Rally Challenge. E mais do que isso, aqui é permitir e ajudar a equipa, porque a Skoda, em termos de construtores, vai totalizar aqui na Madeira 18 pontos. Portanto, fica agora com 40 de vantagem sobre a Peugeot. A Peugeot, em que teve a fazer as despesas da casa, foram os pilotos madeirenses, foram Miguel Mundos e o Vitor Sá, que vieram aqui fazer 9 pontos para a Peugeot. Mas a verdade é que Kopecky teve uma luta muito interessante de acompanhar com Chris Meek. E na segunda etapa do rally eles estiveram a estar separados por escassas décimas. Kopecky saltou para a frente, Meek respondeu naquelas nas classificativas do Rosário. Ele teve problemas de alternador no seu carro, escolheu a temer-se que ele tivesse que ficar logo no primeiro round da manhã da segunda etapa, portanto, nas classificativas que fazia por Pelo da Serra, depois por Santa, Rosário e Chão da Lagoa. E fui precisamente no Chão da Lagoa, não por um problema de alternador, mas por um problema de motor, que acabou por abandonar e entregar a caderneta. E, portanto, mais uma distância, desta vez por avaria mecânica, não por despiste por parte do piloto Hernandez, mas a verdade é que ele não marca pontos e não marca também importantes pontos para a marca, porque ele estava a discutir com o Kopecky, podia ter feito aqui 8 pontos, só ele marcar 8 pontos para a Peugeot. E, portanto, fica de prova, sabendo que daqui para a frente vamos ter duas provas de asfalto e Barum, provavelmente a Skoda, não vai dar muitas más hipóteses em relação à Peugeot. De qualquer forma, excelente trabalho por parte de Kopecky. Foi pena que Nick tivesse desistido. Penso que foi na zona do salto. Poderá eventualmente ter danificado o cárter do motor do seu Peugeot e logo mais à frente acaba por entregar a caderneta. E permite que a Anina possa assim ascender ao terceiro lugar do pódio. A Anina não perde. Mas só ainda fazendo referência ao Jan Kopecky para dizer que este piso, o asfalto, é o piso preferido deste piloto, e agora no rally em casa, naturalmente os outros concorrentes terão grandes dificuldades em agarrar o Kopecky, e ele naturalmente irá, em condições normais, somar bastantes pontos também no rally de Barum, na República Checa. Quanto ao Aninen, realmente os três Skodas era aquele que menos se adaptou às estradas madeirenses, primeiro porque não é o seu piso preferido. A Nenen é essencialmente um piloto de terra
e a prova disso foi o último rally do Mundial onde, que ele participou, na Finlândia, onde fez excelentes cronos. Aqui na Madeira, nas segundas passagens, notava-se uma melhoria acentuada dos seus tempos. No entanto, ele tem uma margem de progressão e estes pilotos que querem andar no topo e querem mais tarde a passar para o campeonato do mundo. Diz aqui, querem andar, ter andamento para passar para o campeonato do mundo, naturalmente terão que andar bem, tanto no asfalto como na terra. A Ninan também acabou por perder o terceiro lugar já quase no fim, 5 classificativas do fim, se não me engano, quando teve um acidente, um toque, devido ao óleo de crismic. Com muita sorte consegui continuar, porque a zona tem uns muros baixos e era normal que fizesse muito mais estragos na viatura. Ele conseguiu continuar e, depois de repor o carro nas devidas condições, lançou um forte ataque ao Miguel Nunes, que na altura ocupava o terceiro lugar. Consegui passá-lo na penúltima classificativa e foi um justo terceiro classificado. Impressionante estas imagens, velocidade de Anina. A parte final da classificativa do João Lobo. Sim, mas é uma zona de retas. Penso que o que aconteceu com o Aninen, com o Freddy Lois, aconteceu com todos os outros pilotos dos Estados Unidos. Deixam de ser impressionantes. Sim, sem dúvida, são impressionantes. Mas todos os motores têm aquele comportamento, chegam àquele limite de pressões e começam a cortar. E, portanto, veremos todos os outros também da mesma forma. A verdade é que vamos entrar agora em duas provas de asfalto, Darwin e Sanremo, não são tão favoráveis à Aninen, ainda continua a ser o líder, portanto, isso com uma margem mais curta de 7 pontos para que acontece. Mas continua a ser o piloto que mais classificativas ganhou este ano em termos de IRC, agora só ultrapassado por o Freddy Lox, que é neste momento o piloto que mais especiais esteve na liderança dos rallies este ano. Ele esteve apenas em 2 rallies, mas teve 14 classificativas à frente dessas lideranças, desde muito cedo no rally de Deep e também desde muito cedo aqui no rally de Madeira, embora trocando posições na parte inicial com o Rossetti. Miguel Nunes. Boa colheita de pontos também. Sim, ele passa para a frente do campeonato regional. O Miguel teve ali... O Miguel fez uma prova inteligente. Maus começos, bons acabamentos. Começou mal, partiu o motor do carro, onde partia sempre visto. Partiu o motor logo nos primeiros metros que fez com esse mesmo motor. Depois, Peugeot Portugal, ao lugar do propulsor para ele poder fazer esta prova. E ele fez um rally inteligente. Foi um rally imaculado em termos de qualquer erro, de qualquer percalço mecânico, qualquer erro de condução. Ele percebeu a certa altura que de facto tinha um lugar no pódio, forçou o andamento. Eu penso que ele vai para o último round, para a última secção do rally, principalmente para a tentativa de Pulo da Serra, para tentar aferir qual é o andamento por parte de Anina. Mas eu penso que ele chega ao final da classificativa e percebe que vai ter que suar muitas estupinhas e que vai ter que correr demasiados riscos para poder segurar essa terceira posição. E faz uma opção, no meu entender, que é uma opção inteligente, que é: eu vou prescindir de um terceiro lugar, seria interessante fazer um pódio, mas vou-me contentar com aquilo que tenho na mão, e o que tenho na mão são 15 pontos que vão me dar a liderança do campeonato regional por mais 3 à frente do meu principal adversário, que é o Vitor Sá. E portanto ele fez uma opção, poderia ter forçado, mas o forçar também poderia depois ter... Está tudo a perder. Ter acabado mal. E eu acho que ele fez, e o seu copiloto fizeram uma opção inteligente. O Miguel faz de facto uma boa prova neste rally de Madeira. Foi pena que o Vitor Sá não pudesse, e ele próprio explicou de viva voz, as consecutivas de Chão da Lagoa e Terreiros não foram muito boas para o Vitor Sá. Foi pena que o Vitor não pudesse ter estado aqui mais em cima do Miguel Nunes. Eles acabaram separados por 31 segundos, mas o Vítor, de facto, há imagens da RTP que o comprovam, tem aquele, ali na zona do... Sim, sim. Na zona do espetáculo, vai deixar, acho que aqui, vai deixar o carro. É a seguir, na imagem a seguir. A saída também do Portão Sul vai em frente, e por pouco não fica ali o rally, o final de rally por parte de Vítor Sá. E depois o problema que tem na primeira passagem por Chão da Lagoa 1, já na segunda etapa, sem pressão no propulsor, sem pressão de óleo no propulsor do seu carro, por pouco não ter que abandonar. Mas apesar de tudo isso, o Vítor acaba aqui a 31 segundos. É claro que podia ter andado mais perto do Miguel Nunes, mas atenção, não queremos dessa forma tirar qualquer mérito ao Vítor, porque ou ao Miguel. Porque o Miguel foi claramente melhor madeirense em prova, melhor português em prova neste caso,
e por pouco, como já dissemos, vão falhar aquele lugar do Pato. E esses 31 segundos acabam por ser 23 segundos na primeira etapa e só 7 na segunda. E foi realmente na primeira etapa, como o próprio Vítor diz, que o Miguel Nunes se conseguia afastar, ou melhor, o Vítor não conseguia acompanhar o Miguel Nunes, fruto também daqueles pequenos incidentes que foram acontecendo, o problema à saída do chão da Lagoa, a pressão do óleo, a zona espetáculo, que também uma das passagens da zona espetáculo não consegui fazer bem. E foi este acumular de pequenos pormenores que fizeram com que ao fim do primeiro dia tivessem separados por 23 segundos, uma diferença que não é muito habitual no campeonato de rallies da Madeira, eles costumam andar mais perto. A única coisa daqui que o Vítor pode estar feliz foi porque foi o primeiro, é o piloto que venceu para o Campeonato Nacional de Rallies. Fez também a pontuação máxima, o que lhe fará subir um lugar na classificação desse campeonato, embora não tenha ido aos Açores, não sabemos se a continuidade nesse campeonato do Vítor está assegurada ou não. Mas se assim for, e como o campeonato nacional entra na fase de asfalto, o Vítor poderá também nesse campeonato ter uma palavra a dizer e chegar a um dos lugares do pódio do campeonato português de rallies. Vamos ver um bocadinho das notas do Nuno Rodrigues. Esquerda 6, mais direita 6, com esquerda 5 a travar, com atenção 32. Vinte, estás a andar bem, Vitor, olha. 36, 50, atenção, 33, com esquerda 0. 10, dá-lhe um toquezinho travando mão. Vamos embora, isso. Bem. 30, 0, à esquerda 6. Mas este vai ser interessante a ponta final do campeonato. O Miguel com mais 3 pontos do que o Vítor Sá, com duas provas para serem disputadas, Rally da Nacional e Rally do Faial, e eu tenho que crer que em condições normais vamos ter uma ponta de final fabulosa de campeonato. E portanto, pena que este piloto que temos aqui na imagem tenha se atrasado também nas contas no início da época, porque senão ele poderia estar no Campeonato Regional da Produção a animar a luta que está entre o João Magalhães e o Rui Pinto. Mas o Filipe Freitas já no circuito do Monte deixou boas indicações, aqui sem maiores problemas de mecânicos, a não ser ele teve um problema diferencial central e deixou-se problemas de tração na frente do carro logo foi ligando no início da segunda etapa. Mas acaba também por beneficiar um pouco da distância do Rui Pinto. O Rui Pinto ia à frente quando desistiu na classificativa de Chão na Lagoa 1, mas a verdade é que esta vitória, em termos de agrupamento da produção, acaba por ser um prémio a Filipe Freitas, uma compensação por a época tão azarada que ele tem tido. Ele é um piloto extremamente rápido, é um piloto que é o campeão regional de duas rodas motrizes e, portanto, é um piloto extremamente rápido, que no ano em que passa de duas rodas motrizes, motor atmosférico, para um carro de tração às quatro rodas, motor turbo, mas que, no meu entender, se adaptou bem. E ele tem andado extremamente rápido, com maior conhecimento e mais à vontade na sua condição em relação a este carro. Só que está atrasado nas contas, mas pode baralhar as contas dos outros. Ele está atrasado, dificilmente não conseguirá discutir a vitória, claro, no agrupamento da produção, mas poderá aqui atrapalhar as contas do João Magalhães e do Rui Pinto para o restante do campeonato. Sorte tremendo na classificativa de Chão da Lagoa. Esta zona foi muito bem conseguida e muito bem delineada, esta opção de organização, em trazer para ali uma zona espetáculo. Ganhou-se de facto em espetacularidade, ganhou-se em emotividade, e concentrar o público naquelas zonas é sempre bastante mais fácil. E ganhou-se imagens do outro mundo com o acidente do Bruno. Sim, imagens. Só ao final do primeiro dia já havia 13 mil visitas no YouTube em relação ao acidente do Bruno Magalhães. Aliás, eu acho impressionante, só para complementar, Marco, 10 minutos depois do acidente já havia alguém que tenha editado as imagens da RTP e já estavam no YouTube para toda a gente ver. As novas tecnologias assim o permitem e portanto, temos a que aproveitá-las, logicamente. Claro.
João Magalhães, está daqui com a posição reforçada em termos de agrupamento da tradição? Sim, sem dúvida. O João Magalhães consegue duas pontuações neste rally, ao contrário do seu principal adversário, que só consegue uma pontuação, o Rui Pinto, embora a pontuação máxima. Neste aspecto, a partir de agora, o João também terá ainda alguns pontos para deitar fora no campeonato regional de rallies do agrupamento de produção. E desta maneira a colheita feita pelo João Magalhães foi uma boa colheita. O João Magalhães não ficou assim tão distante quanto isso do Filipe Freitas. Ele durante todo o rally tentou ir ao encontro do primeiro lugar da produção convencional, neste caso. Faz só uma pausa para a gente abrir aqui um bocadinho. Certo. Com a esquerda está a Zé Lomba, com direita está a 60 à vista. Esquerda 5, embraçando, com direita 4, corta para o poste, 30. Direita 3, entra mais tarde, 50. Vai à guarda, para a esquerda 2, 30. Direita 6, Bom, este duelo que entre o João Magalhães e o Filipe Freitas acabaram separados por 25 segundos e 8 décimas, mas o João Magalhães não teve só o duelo com o Filipe Freitas, teve também, como já referi, um grande duelo com o Rui Pinto. Duelo esse que só terminou com a saída do Rui Pinto e, claro, tinha que ser na classificativa do Xandão Lagoa, que realmente, tanto num sentido como no outro sentido, foi uma classificativa madrasta para tantos pilotos e que fez grandes revoluções na classificação geral. Impressionante o salto do João Magalhães aqui. O João Magalhães, atenção, ele, de facto, na primeira etapa do rally, ele queixou-se o carro no mal setup. O mal setup. Ele corrigiu esse setup, nomeadamente em termos amortecedores, fez algumas correções para a segunda etapa e a verdade é que na segunda etapa ele andou um pouco melhor. Perdeu apenas 13.6 para o Filipe Freitas só na segunda etapa, quando na etapa anterior tinha perdido qualquer coisa como 22.1 para o Pepito. E portanto, ele equilibrou aqui um pouco mais e fica agora com 121 pontos contra os 102 do Rui Pinto, 19 pontos de diferença entre ambos, sabendo que o Rui Pinto já deitou uma pontuação fora, poderá deitar ainda mais uma, e o João Magalhães vai ter que deitar dois resultados fora. Nós também já acompanhamos a prova do João Silva, e que prova fez o piloto? Sim, João Silva, ao mais alto nível, numa das transmissões tive a oportunidade de dizer e volto a frisar, o João Silva, com a vitória no rally anterior e com a prestação neste rally de Vimeira, deixou de ser a revelação ou a esperança do automobilismo regional e passou a ser uma confirmação, e se tiver possibilidades, naturalmente está na hora de dar o passo e tentar lutar já por outros lugares da geral. Com aquilo que me pude perceber ontem, conversa com o pai torcedor, o mais provável é deixar a região, competir no outro campeonato. Vamos aqui ver outra perspectiva de on-board com imagens dele e com notas do José Janela. Vai embora. Direita a fundo, referência. Corpo 100. Corpo 60. Sessão de trabalho, golpe salto. Para a direita 3, curta e abre. Para a direita longa a fundo, fecha e fica a trabalhar em 10. Para a esquerda 2. Cedo, fecha. Para 20. Para a direita 1, curta. 30. Isso. Esquerda a fundo dentro, não alarga para 20. Esquerda a fundo, fecha, fica em 20. Para a direita 4, longa tarde, fecha duas vezes. Para o portão, que é uma esquerda a fundo, fecha em 20. Para a direita a fundo para 80. Dois para 80. Para a direita longa a fundo, fecha ligeiramente no fim. E há para 100. Está concentrado, isso. Aqui um monumental salto também por parte do Brasil. E ele danifica aqui um pouco a direção do carro e por pouco não acaba o rally aqui por parte do João. Aqui foi para fora, vamos ver por dentro. Com juízo, isso. Travertendo atrás para a direita 2. Mais isto. Para a esquerda 3, para a direita 3. Não importa. Já vai dizer, foi demais. Já é um campeonato muito, muito experiente e tem sido importante nesta...
desta evoluir por parte do João Silva ter um copiloto tão experiente ao seu lado. O João desde muito cedo assumiu o protagonismo em termos de duas rodas motrizes, mas não quis ficar por aí. Ele quis também lutar com os carros de tração às quatro rodas, os produção convencional, e acaba mesmo no rally, na oitava posição na geral, 2 segundos à frente do Pedro Pérez e de 28.5 ao seu colega da equipa da Axa Sport, o João Moura, o Ricardo Moura, que acaba por ser o campeão nacional da produção. Portanto, o João, agora, como tu disseste, ou evoluir de carro, E não nos podemos esquecer. Até porque a estrutura é uma estrutura, a RC Sport é uma estrutura que já está lá. Provavelmente até seja mais fácil para o João fazer isso mesmo. E claro, com este andamento, o João tinha que ser o vencedor das duas rodas motrizes de 2 litros, não é? Pedro Pérez. Bom, Pedro Pérez, para mim, foi uma das grandes surpresas deste rally. Pela primeira vez na Madeira, a disputar este ano também pela primeira vez o campeonato nacional do agrupamento de produção, o campeonato na sua totalidade. Pedro Pérez, no primeiro dia, acabou por não conseguir ser o piloto a contar para o campeonato nacional de produção que venceu essa pontuação particular, mas no segundo dia já não deu qualquer hipótese aos seus principais adversários para lá chegar. Muitas das vezes, em algumas das especiais, conseguiu-se introduzir juntamente com os madeirenses e desta forma, o que não é muito fácil, queria dizer, porque andar de grupo N na Madeira, ao nível dos madeirenses, não há muita gente capaz de fazer, muito menos alguém que tenha vindo pela primeira vez aqui. Eles entravam com 46 pontos de diferença para o campeonato da produção aqui no Rally de Madeira e saíram daqui com a mesma diferença, mas suficiente para que o Ricardo Moura, que temos aqui nas imagens, se sagre campeão nacional, porque tem que deitar 3 pontuações fora no nacional da produção e, portanto, fechadas aqui as contas, o Ricardo Moura acaba por sagrar-se campeão nacional. O Ricardo faz uma prova inteligente. O Pedro Pérez forçou o andamento e o Ricardo Moura resistiu um pouco à tentação na segunda etapa de ir atrás do Pedro Pérez. Aliás, eles terminam o rally separados por 26.5. O Ricardo percebeu que teria, mesmo com o segundo lugar, mesmo averbando apenas 17 pontos na segunda etapa do rally, isso seria suficiente para ser campeão nacional e, portanto, ele resistia à tentação de, à geral absoluta, ter que ficar à frente do Pedro Pérez e sai daqui com um título nacional, o primeiro título nacional a ser entregue, título nacional da produção por parte do piloto auxiliano. Mas foi interessante acompanhar esta luta Pérez-Moura, porque eles andaram sempre taco a taco, mas, como disse muito bem aqui o Humberto, é de que o Pedro Pérez revelou-se muito bem. Esteve a um bom nível. Eu não estava à espera que o Pedro Pérez pudesse fazer o rally que fez. E o Moura, finalmente, o mais importante para ele era, nos últimos 3 anos, eu nunca tinha sempre desistido no rally de Madeira e consegue acabar e consegue sagrar campeão nacional aqui. Portanto, aqui na Madeira, no rally que tem sido ao longo destes anos realmente muito madrasto. Vamos acertar só um bocadinho o passo. O Dominique Brunil veio passar férias a Madeira, mas assim fez 11º lugar. Pois, até esqueceu-se de ir à cerimónia da apresentação. Sim, sim. Ou chegou lá tarde. Chegou lá bastante tarde. Esqueceu-se, não sabia que tinha que ir lá. O Corrado Fontana teve muitos problemas. Ele furou por 2 vezes e logo na primeira canção de 2ª secção. O Samer Sousa faz o rally com gasolina normal e, portanto, este clio não estava decididamente em condições de ele poder lutar para o lugar melhor lugar das duas rodas motrizes, mas mesmo assim ele consegue aqui uma boa pontuação em termos de campeonato de 1600 e eu penso que ele passa para a liderança folgadamente em termos de campeonato de 1600 da Madeira. Teria que fazer mais algumas contas, mas como o Cerrado acaba por desistir no final da primeira etapa e, portanto, não tem qualquer pontuação, e depois o único adversário aqui era de facto o Duarte Ramos, eu penso que ele consegue 2 pontuações máximas em termos de campeonato de 1600 e mesmo assim consegue saltar para a frente isoladamente nesse mesmo campeonato, mas de facto com um budget mais curto e sem ter o carro em condições de poder discutir os primeiros lugares. Ele fez parte das classificativas a norte da segunda etapa, se não me engano, com o carro a trabalhar a 3 segundos ainda na primeira etapa, no segundo round da primeira etapa, quando foi final. 14º classificado, Pedro Meirelles. Pedro Meirelles, do Campeonato Nacional de Produção. Sem grandes revelações. Também esta viatura não lhe ajuda muito no asfalto.
15º foi Rui Fernandes. Rui Fernandes com o filho, o Rogério Fernandes, teve a oportunidade de falar um pouco com ele no fim, no términos do rally. O carro é um carro tão competitivo como os outros, mas... E o Rui Fernandes também já não está tão competitivo Diz que sentiu no final da primeira etapa o quão era difícil fisicamente ou desgastante fisicamente este carro. Sim, o problema é só estar... Este...